Well, I've been to many places. I spend most of my days traveling around. And I took a lot of chances. I had romances all over town. It was almost my religion. You don't fall in love, you just kiss and say goodbye. Well, I have left many missing me, but to say I didn't care would be a lie. I fell in love every time. Tá tudo bem? Sou a mulher mais feliz do mundo. Ué, você tá chorando? E de felicidade. Different love, and the circle went around. Ooh, I fell in love. Você é um macaco? O que você tá fazendo aqui? De onde você veio? Coisa por trás desse macaco. Eu preciso descobrir o que é. Fugiu de novo, é Chico? Foi pra onde dessa vez? Pegar bolo? Bom, com certeza foi na casa da tia Socorro, né? Ao menos mal. Pelo menos lá você sabe ir e voltar sem ninguém te ver. Demorou, hein, Bia? Comeu tanto bolo assim, minha filha? Não, perdi a vontade. Só tomei um copo d'água e fiquei pensando na vida. Você não tá muito nova, não, pra ficar pensando na vida, Bianca? Na sua idade, ainda brincava de boneco. Por isso que depois que a senhora ficou viúva, encalhou de vez, né, tia Piedade? Ave! Tá brava comigo por quê? Não, peraí. Dá licença. Dá licença. Bianca! Bianca, minha neta, faz favor. Peça desculpa. Peça desculpas pra sua tia Piedade. Você tá pensando o quê? Hein, menino? E olha aqui. Fique sabendo que no nosso tempo, ninguém ficava viúva e saía correndo pra arranjar outro homem, não. Tá pensando o quê? Eu, hein? E olha aqui, eu conheço você muito bem pra saber que tá com alguma coisa nessa sua cabecinha aí. Não. Só tô pensando nos negócios. Já deitou? Eu não queria que você me visse trocando de roupa. Eu já disse que não tem importância. Todo problema quem está criando é você mesmo. Eu ainda não suporto saber que... Tatiana. Você vai se acostumar, querida. Eu vou ficar aqui do seu lado. O tempo que você precisar. Você acha que eu esconderia alguma coisa de você, Marisa? Você me desculpa, Denis, mas eu sempre tenho a impressão que sim. Eu tenho a impressão que você quer me dizer alguma coisa e não diz. Você realmente me esconde alguma coisa. Mas eu sou transparente. Olha, é sério. Eu acho que você tem essa impressão porque
Porque eu ainda estava muito ligado à Simone. É isso. Será que é só isso mesmo, Denis? Ué, o que mais seria? Olha só, por exemplo, você nunca fala da sua arte. Eu já conheci vários artistas e eles chegam até a ser chatos de tanto que eles falam de si mesmo, do que os motiva, das suas inspirações, suas técnicas. Mas você não. Você não fala de nada. Se eu não soubesse, eu nem imaginaria que você é um pintor e de sucesso. É que eu sou modesto. Sabe o que é, Denis? Às vezes eu tenho a impressão de que você não dá a menor importância para os seus quadros. Eu não consigo entender. Um pintor como você deveria se valorizar. É que eu acho que eu não estou acostumado com sucesso. Denis, você me garante que você não está me escondendo nada? Garanto. É claro que eu não estou te escondendo nada. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon. Ai, Anitta, aqui tem de tudo. Tem geleia de jabuticaba, de goiaba, tem queijo branco fresquinho. Ai, mas você tem certeza que é só café da manhã? Olha, esse hotel tem de tudo mesmo. Tem bolo formiga, bolo de laranja. Ai, adoro bolo formiga. Ah, é? Vou pegar. Anitta, aqui tem cavalo. E você vai andar a cavalo, hein? Eu não sei, Anselmo. Eu nunca andei a cavalo. Não se preocupa. Os cavalos aqui são mansos. Eles são acostumados a andar com os hóspedes. E você vai andar a cavalo comigo. Ah, então eu preciso te falar. Te encontrar de qualquer jeito. Pra sentar e conversar. Depois andar de encontro ao vento. Helena. Você acha que vai dar certo? Eu conheço os efeitos desse pó de mico. É difícil de encontrar, mas eu sei os endereços que vendem essas coisas. Dá uma coceira danada. Então vamos passar dentro do terno. Helena, tem certeza que você quer fazer isso? Cléo, o Nick só aceitou esse emprego pra me desafiar. Pra não ter que me pedir dinheiro no dia a dia. Pra coisa pior. Pior? Como assim? A empresa circulam mulheres ricas, sabe? Donas de joalherias, compradoras de diamantes. Ele pode conhecer alguém e... Eu não vou dar essa chance. Ah, mas eu acho legal ele tá querendo trabalhar. Sinal de estar se esforçando, mostrando que quer mudar. Ai, mais dia ou menos dia, o Nick vai perder esse emprego de qualquer maneira. Ele vive chegando atrasado, dá umas fugidinhas pra ir à hípica. Vamos passar o pó. Olha, ele só não pode saber que fui eu que aprontei, né? Ô! Alguém viu minha roupa de segurança? Nick, oi. A empregada tava passando, eu trouxe pra você. Toma. Demorou. Ô, Bianca! Pra quem não tava com fome ontem à noite, você comeu o bolo todo? Mas eu... Quer dizer, peguei um pedacinho. Olha só o tamanho do pedacinho que você comeu, Bianca. Assim você vai engordar mesmo. Foi você que pegou o bolo, filha? Ah, Bianca, podia pelo menos ter usado uma faca, né? Arrebentou o bolo inteiro com as mãos. Você esqueceu dos modos que eu te ensinei? Por que eu sou sempre culpada de tudo? É a treva. Eu não me importo
saí falando pra todo mundo sobre o macaco. Bom, já que eu pirei. Acho que tinha um macaco comendo bolo. Isso tinha. Ah, Marilis, tá desconfiada que tem alguma coisa errada comigo. Disse que acho que eu tô escondendo alguma coisa dela. Eu não sou entusiasmado pelos meus quadros. Oh, mas isso não é mesmo. Você fala dos seus quadros como se não fossem seus. E não são mesmo, são do macaco. É, você podia dar uma disfarçada, né? Eu disse pra você não se envolver com aquela criatura mignon. Eu não te conheço, Denis. Você fica todo empolgado, vai começar a se abrir, vai acabar contando tudo pra ela. Não posso. Uma vez ela me disse que se desconfiasse que tivesse alguma coisa errada, só de hipótese ela denunciava. É ruim, hein? Ah, tá bom. Se você se interessasse por quem te apoia, seria diferente. Ah, sai desse corpo que não te pertence, Lili. Eu já paguei todos os meus pecados com você. Agora eu quero que outro carregue essa cruz. Para com isso, vocês dois. Eu, hein? Assim eu traumatizo, cara. Pois é, Simone. Se você que gostava de mim preferiu dar no pé quando descobriu o macaco, imagina a Marilis, que nem tá apaixonada. Pior. E se ela descobre que os debris que ela pagou uma fortuna foi uma falsificação minha? E eu, hein, pai? Falando sozinho agora? Não, tô falando com a Simone. Pirou? Pelo menos ela me ouve. Bom, quando ela começa a responder, você me fala. Que aí eu chamo o médico. Aí. Que é isso, Espeto? Minha situação tá complicada. Eu posso dançar a qualquer momento. Isso, pai. Pensa comigo. Com esses novos quadros do Chico que vão pra exposição, a gente vai fazer uma grana. A gente pega essa grana e foge. Eu preferia nem ter entrado nessa história, Espeto. Eu preferia estar lá. Na Praça da República, vendendo meus quadros, vendendo minhas flores, minhas paisagens. Ia ser bem melhor. Agora não tem como voltar atrás. Já foi. E só a grana dos quadros do Chico vão tirar a gente desse atoleiro. É, eu sei. Eu espero que não me descubram até lá. Você tá doida? Você não viu macaco nenhum. Eu vi. Tenho certeza que vi. Ô, Bianca, deixa de história. Olha, tava escuro. Felipe, eu sei muito bem o que é um macaco. Até pra África eu já fui. Era um macaco. É, e o macaco veio da África pra fazer turismo no Brasil? Felipe, tem um macaco aqui por perto. E é um bem esperto, viu? Que ele foi na cozinha comer bolo. Hoje de manhã a embalagem foi encontrada toda aberta. E o bolo foi pego assim, ó, aos pedaços. Ah, mas eu também gosto de comer bolo assim, ó, com a mão. Comer bolo com a mão é coisa de pobre, né, Felipe? Ô, Bianca, você me pediu minha ajuda pra me humilhar, é? Isso é jeito de me tratar? Felipe, não muda de assunto. Tem um macaco aqui por perto e a gente tem que descobrir onde é. Ô, Bianca, você não ia fabricar biscoito de polvilho? Então esquece o macaco e vai dar um jeito de achar a receita do biscoito. A vovó já prometeu que vai me dar a receita, mas do macaco eu não desisto. Tudo bem? Tá tudo ótimo. Bom dia. Bom dia. Bom dia, doutor Frederico. Monique, mantenha a compostura. Você está na recepção de uma empresa e não numa balada. Claro, foi só uma coceira. Ai. Minha. Bom dia de trabalho. Você acha que eu tô bem? Não vou achar que eu tô feia. Você continua linda. O senhor vai trazer o Benjamin de volta pra joalheria? Sim. Oi, vem. Puxa vida, mas ele foi negligente com os negócios.
Tirou uma joia valiosa para dar de presente. Isaac, você conhece a parábola do filho pródigo? Quando o filho pródigo volta, o pai festeja, porque ele retornou à sua morada. Mas o Benjamin voltou para sua casa só porque a Tatiana ficou doente. E você não vê nisso as mãos do Criador? Isaac, o Rabino Mendel e a Dona Esther têm razão. Eu também vejo a mão do Criador nisso tudo. Atat Sotek, vocês estão certos. Mas como fica a minha situação? Eu vou ter que ir embora? Ras Veshalom, Isaac. Deus não permita. Você tem cuidado tão bem da joalheria? Não, você vai ficar aqui e vai ajudar o Benjamin nessa hora tão difícil. Benny. Mami. Eu vim como pediu, Tatler. Venha trabalhar conosco novamente, filho. E eu te recebo de braços abertos, Benjamin. Choquei, Tati. Você não falou nada pra gente. Falou que era uma micro-operação. Eu achava que era. É, mas nessas coisas a gente nunca sabe, né? Meu pai é ginecologista, eu já vi cada caso terrível, gente. Ô, Laís, um urubu batendo asas seria mais otimista que você. Ai, desculpa, Tati. Eu só queria dar uma força, mas é que eu acho que eu não sou muito boa nessas coisas. Tudo bem, Laís. Eu ainda tô esperando o resultado dos exames. Tatiana, eu ouvi a sua voz. Dá uma subidinha comigo? Finalmente você apareceu, né, Tatiana? A última vez que a gente se falou, você ia fazer uma pequena cirurgia, mas logo estaria bem. E aí sumiu. Não deu mais notícias. Se tivesse me telefonado, eu teria explicado. Eu sou a chefe, querida. Quem tem que telefonar para dar explicações é você, que é funcionária. Tatiana, a minha abelha rainha tem razão. Aqui dentro existe uma hierarquia e ela tem que ser seguida, porque senão é a desordem. Eu fiquei doente, estão me culpando? Pois a minha impressão é que você se aproveitou da situação para tirar umas férias. Pode até ter ido viajar. Eu não acredito que você pode pensar isso, Judite. E você ainda me critica. É impossível trabalhar assim, Tatiana. Você está demitida. Choquei, Tati. Demitida. Mas por que você ficou doente? Meu Deus do céu, e eu que achava que a Judite era tão bacana, tão legal. Agora, cada vez que ela faz uma coisa dessas, eu não sei como é que eu pude ser amiga dessa mulher. Justamente quando eu mais preciso, ela me demite. Mas e se você perdeu o convênio de saúde? Pois é, o convênio já tem alguns problemas, mas sem ele, é pior ainda. Olha, Tati, totalmente desamparada, você não vai ficar. Fica tranquila. O meu pai, ele é ginecologista lá do bairro. Eu peço pra ele te atender de graça. Obrigada, Laís, mas o meu caso pode ser bem mais sério. E o tratamento, muito mais caro. Não, gente, peraí. Mas é... Tá, de coração, ela não pode te demitir. Pelo menos não enquanto você estiver doente. A lei te protege. Tati, você precisa arrumar um advogado. E pra ontem, coração, vai e só volta aqui com uma intimação. Eu ouvi bem, Pelópidas. Intimação? Foi o que ele disse, abelha rainha. Intimação. Cássio! Gente, eu ouvi um grito selvagem chamando meu nome. Foi você, filhinha? Não me chama de filhinha. E eu ouvi você aconselhando a Tatiana a procurar um advogado. Foi isso mesmo? Oi. Ouviu sim, tá? Você não pode colocar a criatura pra fora agora que ela tá doente. Ah, e por acaso essa galeria aqui é um hospital pra ficar brigando doentes? Judite, caso você não se lembre, esse país tem leis. E por lei, você não pode demitir a Tatiana enquanto ela está doente. Você tá me prejudicando, Cássio. E eu não fico nada contente com isso. Judite, quando me casar com a sua mãe e for o seu padrasto de fato e direito... Vou te dar umas palmadas. As palmadas que te faltaram na infância. Ah, é? Ah, é? Tenta. Tenta que eu te arranho todo e você vai ficar com a pele mais enrugada que jacaré. Ai, gente, que rosa chiclete. É que o que eu devia mesmo é te botar na rua. Ah, bota. Me bota, coração, porque aí eu vou ter que casar com a sua mãe mais depressa, né? E como o apartamento que você mora é dela, eu me mudo pra lá. Aí viveremos todos juntinhos como uma linda família feliz. Fora daqui! Fora! Vai, Cássio! Eu evaporei. Filhinha! Ah! Abelha rainha, você vai explodir. Preciso fazer alguma coisa. Cadê aquele fotógrafo que o Edgar indicou?
Ele precisa entrar em ação ou essa abominável criatura das grifes vai me enlouquecer! E que você quer um copo d'água? Um copo d'água seria uma porra. Ai. É só uma coceira. Mas é claro que a Judite não pode demitir você, Tatiana. Como eu faço? Eu vou falar com ela. Eu falo com ela e entro com o processo caso ela queira insistir nessa loucura. Ai, obrigada. Minha situação anda tão difícil. Bom, Tatiana, eu preciso ir embora agora, mas até o final da tarde eu falo com ela. Você pode ficar tranquila que nesses casos basta aparecer um advogado e o mau patrão recua. Tá bom? Tchau. Tchau. Oh, amiga. Tá difícil pra você, não é? Muito. Ai, Daphne, essa doença mudou a minha vida inteira. Tive que sair do meu apartamento, tô lá na casa do Benjamin e acho que ele só tá comigo porque tem pena de mim. Ah, não pense assim. Ele tá com você porque gosta de você. Eu tenho tanto, tanto medo. Não, peraí, deixa eu ver se eu entendi. Você foi convidado pra jantar naquele restaurante caro. E não foi, velho? Olha pra isso. Olha, patrãozinho, comigo não aconteceu uma sorte dessa. Não, é que o amigo da minha Vanessa é aquele almofadinha Mauricinho que a Bianca, tua filha, queria pra ela. O quê? Aquele... Ai. Ai. Perdeu a minha vida, hein, Fabiano? Olha que a minha filha não quer ninguém pra ela, não. E mais respeito quando falar da Bianca, viu? Asno. Calei, saravei. É que eu tô preocupado, velho. Eu não conheço essas comidas caras, não. E se o fiapo de carne garra no meu dente, tiro com a mão? Poxa, arranca com garfo, rapá. É mais elegante. Ai! Fala besteira. Nenhum e nem outro. Você vai lá no banheiro e tira. Mas por que no banheiro se eu não vou tirar as calças? Ajo. Love has brought me trouble. I had a lot of rubble along the way. One girl wants to play the part that the night before I blindly gave away. Well, I really care about you, babe. I promise I won't ever let you down. Came along another girl, a different love, and the circle went around. E a tia Piedade? Ah, saiu, foi dar uma volta no parque. Como é? Nossa, ela passeia muito ultimamente. É, passeia. O que, é que você tem a ver com isso, Bianca? Ah, vovó, todo mundo gosta de fofoca. Até você. Eu gosto... Não, quem gosta de fofoca, quem gosta de enfiar o narizinho na vida dos outros é você, viu? Agora, me diga uma coisa, minha filha, o que, é que você quer? Fala, porque eu tô muito ocupada. Quero aprender a fazer biscoito de polvilho. É, minha filha, mas agora não, viu? Que eu ainda tenho 3 tortas de frango pra fazer pra hoje à noite. Mais essas empadinhas todas. É a treva. Pelo menos me dá a receita que eu me viro. Ah, meu Deus do céu, Bianca! E se eu der a receita pra você? Eu fico livre? Fica. Diz que eu anoto. Ai, Cristo! Peraí. Céu, deixa eu ver aqui. Eu já tinha marcado aqui, porque sabia que você ia me perturbar. E vamos lá. Biscoito de polvilho da avó. Quantidade, 60 biscoitos. Ingredientes, 500 gramas de polvilho azedo. Um copo de leite. Trouxe bolo pra mim? É do casamento da minha sobrinha. Aquela que você viu aqui no parque. Foi feito pelo noivo dela, que é padeiro, confeiteiro. Ele tem uma ótima mão pra doce. Não vai comer? Não, eu vou levar pra casa, porque aqui eu não tenho talher, né? Ah, não precisa fazer cerimônia comigo. Eu não ligo. Come com a mão. Eu trouxe guardanapo. Experimentar.
delicioso. Fazia tempo que eu não comia com a mão. Dizem que é falta de educação, mas se as mãos estão lavadas e tem um guardanapo, eu gosto muito. Eu não sou de etiqueta, acho tudo isso uma bobagem. É, eu também acho. Que coincidência, né? Sua sobrinha casou ontem. Eu também tinha um casamento pra ir. Foi bom? Eu não fui, não. Eu nunca fiz amizade com o irmão da noiva, né? Achei que a minha presença lá ia atrapalhar. Ah, você deve ter se sentido triste de perder a festa. Sabe, eu ia te convidar. E por que você não me convidou? Sabe que eu ia, né? Aproveitava para conhecer sua família. É que eu fiquei sem jeito na noite do cinema. Mas depois eu voltei no parque de tarde, mas não o encontrei. Ah, você voltou, é? Eu vou lhe dar o número do meu celular. Assim, numa ocasião como essa, não é? Se você quiser falar comigo, é só ligar, né? Obrigada. Eu não tenho celular. Não tem celular? E que tal se eu lhe desse um de presente? Imagina, que loucura! Eu já disse que não quero que gaste comigo. E eu sou uma mulher com uma vida muito simples. Para que eu ia precisar de um celular? E que extravagância. Você é aposentado. Será que tá com dinheiro sobrando? Eu quero conversar com você, Edgar. Seu filho tá precisando de roupa, material escolar. Não, você não vai sair dessa, Edgar. Edgar? Eu não quero saber, Edgar. Você tem que conversar comigo sobre seu filho, sim. Você tem obrigações. A gente se encontra amanhã. Naquele café, perto da galeria onde você trabalha. Tchau. Bom dia, Beth. Estava aí, doutor Vicente? Não, eu acabei de chegar. Olha, o que está havendo com você? Você enlouqueceu? Tá vermelho igual um pimentão. O que tá acontecendo? Eu não aguento mais. Isso parece uma tortura. Eu vou morrer se eu continuar com essa roupa. Você ficou maluco, Nina? Para! Você enlouqueceu? Ele tá assim desde cedo. O que tá acontecendo? Chama o médico pra ele. Chama o segurança. Chama qualquer coisa. Eu tenho que tirar isso aqui ou eu vou pirar! Monique! Ô, você tá maluco? Beth, tira o Nick daqui. Isso, me tira daqui, pelo amor de Deus. Eu preciso ir pra um chuveiro tomar um banho. Você enlouqueceu, leva ele. Dois, tira ele. Dois. Suma da minha frente. Tira, leva ele. Você enlouqueceu. A Beth. Eu não sei muito da vida dela, mas parece que ela tem um filho que mora com os pais. Você já ouviu falar de um tal de Edgar? Edgar. Edgar, outro dia a Judite estava discutindo com ela por causa desse tal de Edgar que tinha vindo aqui. Se a Judite conhece o Edgar, então só pode ser o mesmo. O que está acontecendo, hein, filho? Nada, papai. Eu tô trabalhando na causa da Simone. E esse tal de Edgar quer tirar o filho dela quando nascer. Agora parece que eu tenho uma boa pista. Eu preciso respirar o mesmo ar que te rodeia. E na pele quero ter o mesmo sol que te bronzeia. Eu preciso te tocar e outra vez te ver sorrindo. Te encontrar num sonho lindo. Ah, eu estou precisando de ajuda para ver se tem saldo aqui no meu cartão. Estou pensando em trocar a televisão da sala. Ah, claro, mãe. É pra já. Mas, Dirce, você sempre confere suas faturas sozinha. Por que precisa do Felipe agora? É que eu autorizei eles a mandarem a fatura pela internet. E então é que o Felipe tá me ajudando a mexer no computador. É, porque além de ser mais prático, economiza papel. Não precisa ficar derrubando a árvore à toa. Aqui. Felipe! Você disse que demorava 5 minutos. Tô te esperando há séculos. Vem que eu já arrumei a receita dos biscoitos. Mas, ô Bianca, você não sabe nem fazer biscoito de polvilho. Já quer ficar milionária com eles? Acorda, né? Biscoito de polvilho? Eu sei fazer e muito bem. Você disse? É. Ai, que sorte! Fiquei rica! Tá bom, mas eu só posso ajudar amanhã cedo. Depois de servir o café da manhã pros hóspedes. Ai, não importa. Você é a ajuda que eu precisava.
Olha, mas Bianca, você fica tão boazinha quando precisa de alguma coisa. Parou de pintar de novo. Aposto que ele quer bolo. O Chico é assim. Quando quer alguma coisa, faz greve. Você disse que ontem ele saiu pra roubar bolo na casa da tia Socorro. Ainda bem que ninguém viu, né? Chico é esperto, ele sabe se esconder. O jeito é comprar um bolo pra ele. Bolo de festa? Onde? Pai, na padaria aqui embaixo vende bolo. Mas tem que correr uma grana. Esse macaco tá me saindo caro, hein? Ele não é fraco, não. Ele quer bolo, consegue bolo. Que roupa é essa? Foi promovido a faxineiro? Dispenso as suas piadinhas. Onde é que tá a Milena? Lá em cima. Nick, chegou cedo. Milena, durante meu trabalho, eu fui tomado por um ataque de coceira. Eram pulgas? Não, não eram pulgas. Será que você tem alguma coisa a ver com isso? Eu? Você tomado por um ataque de coceira e eu que levo a culpa? Eu acho que talvez você estava com alguma alergia ao tecido do paletó, por exemplo. Eu estou ficando com alergia ao casamento. Você queria que eu perdesse o emprego, Milena? Para ficar nas suas mãos? Que emprego, Nick? Se você faltava o tempo todo, chegava atrasado. Nick, você só estava lá porque o Dr. Frederico atendeu ao pedido do meu pai. Ah, vai botar as garras para fora agora. Você acha que eu não consigo nem ser segurança? É claro que não, Nick. O que você sempre quis foi ter boa vida. Que você prometeu me dar casando comigo. Cadê a boa vida? Onde é que ela tá? Faça por merecer. Olha só, o Anselmo viajou de lua de mel, mas ele deixou esses bolos feitos, que, por sinal, estão muito bons. Eu vou querer aquele redondo ali mesmo. Esse aqui mesmo. Deixa aqui que eu vou embrulhar por cima. Estou salva. Amanhã são 40. Vendo. Faço 480. Vendo. Faço 960. Vendo. Faço 1920. Vendo. Ô, Bianca... É, tomara que a primeira fornada não queime, né? Senão a empresa vai desabar que nem um castelo de cartas. Felipe, né? Você é treva, viu? Espera. Foi. Não dá bandeira e olha lá dentro da padaria. Tá ótimo, tá ótimo. Eu espero que gostem. Eu? Não, é pra um amigo meu. Bom dia pra você. De quê que o Espeto tá comprando bolo se não é aniversário de ninguém? Ah, e se for? Ou vai ver que ele tá com vontade de bola? Ou ele pode ter outro motivo. Faz de conta que ainda é cedo. Mais devagar. Já chegamos. E onde é que a gente tá? É longe do hotel? Ah, um pouco, mas dá pra voltar de bicicleta. Ah, eu me sinto um pouco insegura. Eu não tenho nenhum ponto de referência. Você tem a mim. Você sabe que eu não imaginei que essa viagem ia ser assim tão boa. Ah, a gente tem que aproveitar ao máximo todos os dias, Anitta. Agora... eu vou te apresentar uma cascata. Uma cascata? Você sabe que eu nunca tive numa cascata? Eu sei. Tira a saia. Você tá de shorts por baixo, como eu te pedi, né? Claro. Mas antes... vou te apresentar o rio. Ai. Depois andar de encontro ao vento. Eu preciso respirar. Ai, a água tá gelada, Anselmo. Calma, só no começo. Ó, sente o leito. Tem uns pedregulhos. Ai, mas difícil de andar.
Você pega o jeito. Eu vou te levar no melhor ponto. Eu até me assusto. Sei. Você não vai se arrepender, Anitta. Vem. Sobe aqui na pedra. Ah, não. Ai. Calma que não foi nada. Vai descer agora. O barulho da água tá ficando mais forte. Preciso descobrir. Anitta, tira o óculos. Deixa que eu te ajudo, eu te seguro. Ver o sol amanhecer e ver a vida acontecer como um dia de domingo. Faz de conta que ainda é cedo. Agora grita, Anitta! Grita mais alto do que a água! Faz de conta que ainda é cedo. E deixar falar a voz do coração. E deixar. Ai, meu Deus! Foi uma sensação incrível. Eu nem sei se explicar. A água envolvendo todo o meu corpo. Foi maravilhoso. Ah, eu sabia que você ia gostar. E a gente vai embora agora? Não, daqui a pouco. Eu só quero subir um morro de pedras que tem aqui do lado da cachoeira. Ah, mas você não tá cansado, não? Ah, nem você que eu sei. É só firmar bem o pé. Aliás, não, fica aí. Eu só vou subir mais um lance e eu já te puxo. Pelo amor de Deus, fala comigo. Ai. Sangue!